Olá, YouTube, bem-vindo a mais uma resenha de perfume. Dessa vez eu vou colocar frente a frente dois dos best sellers, dois dos perfumes mais vendidos da casa Giorgio Armani. Para ajudar você que está na dúvida entre esses dois perfumes, vou expressar a minha humilde opinião sobre qual é o melhor. Qual é o melhor é única e simplesmente a minha opção sobre qual é o melhor perfume. Se eu tivesse que escolher entre um e o outro, qual eu escolheria e por quê? Então nós vamos fazer um bate-bola rapidinho, né? Não vou fazer uma resenha dupla, vou resenhar um perfume individualmente e depois então vamos colocar os dois no paredão e decidir qual é o melhor. Vou começar então pelo que chegou primeiro. Vou começar pelo Armani Code. Eu não tenho, né, o frasco original do Armani Code, eu tenho esse Travel Atomizer, mas o suco é o mesmo, só pra gente entender mais ou menos. Vamos lá então, vamos aplicar o perfume. É um excelente spray, apesar de ser um Travel Atomizer, então eu não vou comparar o spray de um com o outro, porque é mais ou menos a mesma coisa. Apesar de ser um Travel Atomizer, o spray é muito bom, então vamos lá. Logo de cara, me lembra muito um perfume de verão. É um turbilhão de cítricos. Eu tenho aqui uma grande quantidade de limão. É o que eu tenho na abertura. Então vamos então para as notas. Ele abre com bergamota e limão verdadeiro. No coração tem anis estrelado, flor de oliveira e madeira guaiaque. E no fundo tem couro, tabaco e fava tonka. Como eu disse, a abertura é bem cítrica. Me lembra até um perfume de verão. Toda vez que eu aplico esse perfume, imediatamente eu sinto na minha pele. Não dá para entender a coloração do frasco, que é uma coloração escura, que me remete muito esse cheiro a um perfume de verão. É uma dose brutal de cítrico, principalmente a nota de limão, que felizmente depois de uns 10 minutos dá uma caidinha e vem então à tona esse atalcado do anis estrelado, da fava tonka e da flor de oliveira, que dá esse atalcado do perfume. É um perfume bem atalcado e um perfume bem gostoso, diga-se de passagem. Então nós temos esse perfume já atalcado, já não tão cítrico, apesar do cítrico continuar durante um grande trajeto, né, do perfume. Mais ou menos depois de meia hora o perfume já se estabilizou e se tornou esse perfume levemente cítrico, ainda bastante atalcado, já floral, também amadeirado, mas agora mais sofisticado. Ele se torna um perfume bem mais sofisticado devido à entrada do couro e do tabaco. Então ele começa bem cítrico, com dose maciça de limão. Depois ele passa a ser um perfume doce e atalcado devido à fava tonka, flor de oliveira e do anis estrelado. E depois de 30 minutos já é um perfume bem sofisticado, já é um perfume mais alto escalão, né? Um perfume perfeito para encontros, com essa dose de tabaco que dá um pouco de seriedade ao perfume. Então ele é um perfume, né, alegre por esse tom atalcado e doce da fava tonka e do anis. E também é um perfume sério ao mesmo tempo, graças ao couro e tabaco, apesar de não ser doses maciças de couro e de tabaco, que é excelente, trabalha a favor do perfume, né? Um perfume que ganhou um prêmio em 2006, o FIFI Awards 2006. Então um perfume excelente, é justificável porque ganhou um prêmio. Gosto muito do perfume e fechou com chave de ouro então essa primeira resenha bem rapidinho do Armani Code. Vamos passar então para a resenha do Armani Code Ultimate. Então vamos lá então, bate bola, segunda resenha, Armani Code Ultimate. Eu não quero gastar muito mais tempo do que eu gastei na primeira, porque eu quero que seja, né, uma competição justa entre os dois Armani Code. Então Armani Code Ultimate tem várias similaridades com o Armani Code. A começar delas é o perfumier, que é o François de Maisonneuve, que participou também da criação do Armani Code, só que no Code Ultimate ele participou sozinho, enquanto que no Code teve o auxílio de outros dois perfumiers. E as notas do topo são toranja, tangerina e anis estrelado, que é comum aos dois perfumes. Daí nós vamos ver várias similaridades entre o perfume. No coração temos o cedro, flor de oliveira, que também é comum, cipreste e heliotrópio. No fundo temos fava tonka, que também é outra nota comum, baunilha e madeira de guaiaque. Então nós podemos perceber que o Armani Code Ultimate tem o esqueleto, tem o DNA do Armani Code, porém com uma grande diferença, que é o que nós vamos ver agora. Vamos testar
o perfume, um ótimo spray, o jato. A gente sente, né, a pressão do jato saindo, joga uma quantidade bem bacana de perfume. Eu gosto de sprays que funcionam dessa forma. Ele abre um pouco cítrico, não tão cítrico quanto o Armani Cold, né? Porque o Armani Cold tem um limão que é muito proeminente, um limão bem forte. Esse aqui não tem a nota de limão no topo. Tem notas um pouco menos cítricas do que o limão, que é a nota de toranja e a nota de tangerina. E tem uma grande diferença. O anis estrelado já está no topo, então a gente já sente o perfume já bem doce logo de cara e o perfume já talcado. Possivelmente esse talcado vem do anis estrelado, porque os dois perfumes possuem esse anis estrelado e os dois perfumes são atalcados. Então esse atalcado vem bem forte desse anis estrelado e também da fava tonka e possivelmente também da flor de oliveira. Então o perfume que começa cítrico, mas não tão cítrico, que já começa doce, já a gente já sente o jogador principal do perfume já fazendo o seu jogo, que é a baunilha, né? Um perfume mais jovial do que o Armani Cold, que é um perfume jovial, mas também tem um ar mais sério devido ao couro e devido ao tabaco. Aqui o couro e o tabaco foi substituído pela baunilha, que dá esse ar mais gourmand ao perfume. Depois de 30 minutos o perfume continua baunilhado, ele é um perfume doce devido a essa fava tonka, ele é um perfume floral devido a essa flor de oliveira, né? Ele é um perfume atalcado devido a esse anis estrelado e é um perfume amadeirado devido ao cedro e a madeira de guaiaque. Então se torna esse perfume bem prazeroso, diga-se de passagem, bem gostoso de usar, um perfume bem convitativo, um perfume que bem morno devido a essa baunilha, um gourmand bem gostoso. Eu acho que vai ser perfeito para encontros a dois, né? Até mais um pouco do que o Cold, porque ele não é tão, né, vendido, né, de uma forma tão grande quanto o Armani Cold. Então ele não é um perfume tão comum quanto o seu irmão Armani Cold. Então o perfume é excelente e no fim da vida do perfume ele é um perfume doce devido a essa fava tonka e devido ao anis estrelado, que também produz uma nota doce. Ele é um perfume bem abaunilhado, bem gourmand devido a essa nota de baunilha, e é um perfume amadeirado devido ao cedro e a madeira de guaiaque, e também floral devido a essa flor de oliveira. Então essa foi a minha resenha, espero que vocês tenham gostado. Vamos colocar agora os dois perfumes no paredão e descobrir qual dos dois perfumes é o melhor. Então vamos lá, hora do paredão. Eu gastei exatamente o mesmo tempo resenhando os dois perfumes. Uma resenha teve 3 minutos e 57 segundos e a outra resenha 3 minutos e 58 segundos para ser, né, uma competição justa entre os dois perfumes, que são super perfumes, diga-se de passagem, e os dois têm o meu respeito. Amo os dois perfumes. Então vamos lá então para a apresentação. Eu vou usar o Cold Ultimate como um modelo para apresentação, uma vez que do Armani Cold eu só tenho esse Travel Aromizer de 20 ml. Então eu vou usar o Cold como modelo para apresentação, uma vez que os dois perfumes têm o mesmo frasco. A diferença é que no Armani Cold o frasco vai ser da cor, né? Desculpa, a tampa vai ser da cor do frasco, e no Cold Ultimate a tampa é esse prateado meio bronze, né? Um prateado meio que coloração bronze. Então, para a apresentação, nenhum dos dois saltou aos meus olhos, nenhum dos dois tem a apresentação fabulosa e fantástica, muito embora tenha uma boa apresentação. Então, para os dois, eu dou nota 7 para a apresentação. Versatilidade. Vamos começar com o Armani Cold. O Armani Cold, ele é mais versátil do que o Cold Ultimate, porque ele não tem esse peso da baunilha e tem um tabaco e um couro bem fracos. Não é aquele tabaco e couro que salta, né, que proíbe você de usar em climas quentes. Então, para as ocasiões, eu usaria em todas as ocasiões, menos balada, porque eu não acho que ele tenha aquela força necessária para, né, atravessar um ar quente ou cortar, né, fumaça ou o vapor, ou, né, combater, lutar junto com as outras fragrâncias
né, que vão estar ali bem fortes, né, não vai conseguir vencer os Angel Man e outras fragrâncias do tipo. Então, nota 9 para o clima, eu diria que para todo o clima. É um perfume que tem uma entrada bem cítrica e o cítrico continua por um bom tempo. Ele não tem uma projeção muito forte, não é aquele perfume que salta da sua pele. Então eu usaria o Armani Cold em toda e qualquer condição climática, né? Talvez não numa condição climática, aquele sol de rachar de 40 graus, mas no verão mais ameno, com certeza. Então eu dou nota 10 para o clima. Então vamos lá, Ultimate. Ocasiões. Todas as ocasiões, inclusive baladas. Esse aqui já tem a força, já tem uma melhor projeção, já tem uma melhor fixação. Você já vai ganhar aquelas horas extras, né, de projeção e fixação. Então eu dou nota 10 porque ele é para todo e qualquer ocasião. Para o clima, eu diria outono, inverno e noites. Principalmente noites frescas. Por quê? Porque essa nota de baunilha pode se tornar um pouco, né, forte. Pode te deixar um pouco tonto e pode incomodar as pessoas. Então essa nota de baunilha, por ser muito proeminente, já me proibiria de usar em climas quentes. Então outono, inverno e noites frias. Então nota 7 para o clima. Então vamos agora para a performance dos dois perfumes. Vamos lá, performance do Cold. Ele projeta em mim por 1 hora e meia a 2 horas. Eu tenho uma grande impressão que esse perfume aqui foi reformulado, porque eu me lembro que assim que ele foi lançado, eu tinha uma melhor performance desse perfume. Não consigo mais ter aquela performance que eu tinha. Então, com certeza, foi reformulado. É, nota 6 para a projeção. Projeta 1 hora e meia a 2 horas. Armani Cold Ultimate. Projeção. Projeta mais ou menos 3 horas de uma boa projeção. Eu poderia contar até umas 4 horas com uma projeção, mas uma excelente projeção até 3 horas. Depois ele fica mais próximo à pele, mas eu continuo sendo notado depois das 3 horas, né, com uma projeção mais fraca. Então nota 9 para a projeção. Fixação. Ele fixa por mais de 10 horas. 10 horas é o mínimo que esse perfume fixa em mim. Às vezes 11, às vezes 12, mas todas as vezes 10 horas, né? Por ser um eau de toilette intenso, como eles dizem, né? Então possivelmente está aí no meio de um eau de toilette e um eau de parfum. Então eles inventam esse tipo de coisa. Então é um eau de toilette intenso, não vamos colocar assim. Mas fixa por mais de 10 horas, então nota 10. Quanto ao aroma, os dois perfumes para mim são excelentes quanto ao aroma. Esse perfume aqui ganhou FIFI Fragrance Award 2006, né? Então o perfume foi premiado pelo aroma, mas esse aqui também tem uma baunilha que é quase comestível. Excelente perfume, amei a forma com que essa baunilha foi apresentada. Então eu vou dar nota 9 com mérito para aroma, para esses dois perfumes que tem um aroma excelente. Muito bons mesmo. Agora, como um todo, se eu pegar todas essas 6 notas de avaliação que eu dei para cada um, a decisão é Armani Cold, nota 8. Armani Cold Ultimate, nota 9. Então, pessoal, Armani Cold Ultimate, para mim, é o melhor perfume. Espero que vocês tenham gostado, né? Compartilhem o vídeo se quiserem. Se gostaram, cliquem em gostei. Eu sou Marco Lacerda e até a próxima.